Então esses são os softwares mais usados na indústria, né? Desde modelagem 3D, textura. A gente quis abordar um pouco de tudo para que você não se sinta tão perdido, né? Que você possa escolher a ferramenta que você possa começar. Mas lembrando mais uma vez, software não importa. Eu Vou repetir isso para sempre. O que importa é o conceito que vocês podem rapidamente migrar de um para o outro. Como por exemplo, né? Eu e o Wilson já migramos, né? Eu era do Max, migrei para o Blender tipo em duas semanas, saca? Não é nada. Então tipo em é, duas semanas. o Max também o meio para Maya. Um mesinho, cara. Já Conseguir utilizar outro software, né? Exatamente. Então, tipo, somos caras que já temos uns, um conceito sólido, já temos uma boa base de topologia, de modelagem. Então, para gente adaptar para outro software, é realmente aí questão de duas semanas, um mês. Então, esquece o software, pega o que você se sentiu mais confortável ali, foca nele, aprenda os conceitos, aí você consegue depois migrar para que melhor lhe convém. É isso aí, então. Então, sem muito mais o que dizer, espero que vocês tenham gostado aí. Qualquer dúvida, acho que pode mandar pra gente, né? A gente tá sempre uhum. online aí. Né? Pode não, comentar não. aqui dentro da plataforma ou mandar pra gente lá no Discord. E é isso aí, por mim. Fechou. Valeu, isso. gente. Então, é isso aí. Escolham bem e boa sorte.